Tem 15. Processo 48.500, 5584-2005-10. Pedido de reconsideração interposto pela Companhia Sul Sergipana de Eletricidade em face do resultado do reajuste tarifário anual de 2005, estabelecido por meio da resolução homologatória 259 de 2005, em relação à recomposição tarifária extraordinária. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. Esse tem relatório e voto um pouco grande, embora o resultado não. A resolução homologatória 259-2005, publicada em 14 de 12-2005, homologou o resultado do reajuste tarifário anual 2005 da Sulgip, fixado em 13,20%. Os detalhes da metodologia de resultado considerado em tal reajuste constam da nota técnica 356-2005. Em 19 de 12-2005, a Sulgip protocolou pedido de reconsideração, no qual solicita que a ANEEL reveja seu posicionamento com relação ao item recomposição tarifária extraordinária, procedendo ao recálculo das perdas de receita da concessionária decorrentes do racionamento de energia, de modo a reconhecer o componente financeiro correspondente à diferença com relação aos valores homologados, conforme resoluções 480 e 481 de 2002. Ou seja, a empresa, essa é uma dos argumentos fortes da Procuradoria, utilizou um reajuste para questionar o que foi feito em termos da RTE alguns anos antes. Em 5 de 1 de 2006, o processo foi a mim distribuído. Em 14 de 2 de 2006, solicitei posicionamento da SRE. No caso, esse é um caso como eu conheço bem, ficou, depois de ouvidas as partes, uns 2 anos comigo, talvez esperando um milagre, uma solução divina. Em 3 de 11 de 2010, meio da nota técnica 343, a SRE recomendou o não provimento do pedido de reconsideração da Sulgip. Em 10 de 11 de 2010, inscrevi o processo na pauta da reunião ordinária do dia 16 de 11, mas o retirei para que a Sulgip fosse instada a se manifestar para oferecer suas alegações finais quanto ao interesse em manter o pleito, tendo em vista o tempo decorrido desde a apresentação do recurso. Em 24 de 8, a Sulgip reiterou o pedido de reconsideração. É o relatório. Procuradoria. Trata-se de processo com instrução eminentemente técnica. Convém destacar a oposição já reiterada da Procuradoria, que na opinião da Procuradoria, à luz da Lei 10.438/2002, não há direito adquirido das concessionárias de distribuição a perdas de receitas decorrentes do racionamento na sua integralidade, mas elas foram recepcionadas nos termos da lei dentro do Acordo Geral do Setor Elétrico, de forma que destaco aqui a presunção de legitimidade da decisão recorrida. A Sulgip, no seu pleito para reajuste tarifário de 2005, solicitou o repasse às tarifas de um componente financeiro de mais de R$ 2.600.000 para compensar a parcela da perda de receita decorrente do racionamento de energia que ocorreu no período de 2001-2002. Tal valor resulta na diferença entre o montante de mais de R$ 3.400.000 apresentado pela empresa e valores homologados pela ANEEL no total de quase R$ 800.000. Ou seja, a empresa questiona a diferença entre R$ 3.400.000 e R$ 783.000. Resumidamente, a ANEEL, para efeito do cálculo da perda de receita decorrente do racionamento, o que a lei chamou de RTE, utilizou apenas os contratos de compra da Sulgip celebrados com a Chesp e a Energip, isto é, não considerou os suprimentos efetuados sem que aditivos tivessem sido firmados. Esses contratos não foram enquadrados como iniciais ou equivalentes, embora os montantes correspondentes fossem tratados nos respectivos reajustes. Ou seja, desde 98, 99, que não existiam aditivos para um determinado montante, que a SRE, quando do cálculo da tarifa, o considerava, mas para efeito do que a lei definiu como contratos iniciais e equivalentes, esses números não foram tratados. E tem razão a SRE, porque não existiu o contrato. A Sulgip tentou demonstrar em seu pleito a inadequação dos parâmetros utilizados pela ANEEL no cálculo dos valores homologados da perda de receita. Por sua vez, tais parâmetros, segundo a SRE, atenderam estritamente aos critérios definidos na Resolução 31, de 24 de 1 de 2002, que estabeleceu condições, prazos e procedimentos para a solicitação e homologação da RTE para a distribuidora. Os valores homologados de perda de receita da Sulgip foram recuperados por meio da cobrança da RTE nas tarifas de fornecimento pelo prazo máximo de 12 meses, definido na Resolução 484, de 2002. Tal pleito não foi acatado pelo relator do reajuste, à época, com base nas informações prestadas pela SFF no Memorando 870. Conforme consta do voto. Em seu pedido de reconsideração, a Sulgip alega que, ao contrário do que consta do memorando 870 da SFF,
foi tempestivo seu pleito de revisão do montante de energia e demandas relativas aos contratos iniciais com a Energip e a Chesf, homologados pela Resolução 45 e 173 de 2001. Com isso, seria necessária a revisão dos valores homologados da RTE nas resoluções 480 e 481 relativas à perda de receita do período de racionamento. Adicionalmente, alegou que as desistências constantes do termo de acordo firmado entre a Chesf e a Sugip com relação aos contratos iniciais não afetaram os direitos relativos à RTE, mas apenas eventuais cobranças entre as partes. Utilizou-se também dos incisos 4 e 5 do artigo 5º do parágrafo 5º do artigo 4º da Lei 10.4/2012, qual estabelece que a homologação da RTE está condicionada, além de outros requisitos, à consistência das informações prestadas à ANEEL e à solução de controvérsias contratuais. Nesse sentido, requer justiça na definição dos valores e prazos da RTE, conferindo tratamento isonômico com as demais concessionárias do Nordeste. Esclarece-se que a Sugip questiona os valores e prazos homologados pela ANEEL, conforme as resoluções aí mencionadas. Assim, o presente recurso deveria ter sido interposto a estas resoluções, e não a resolução 259 de 2005, que homologou o reajuste tarifário de 2005, pois a RTE não é objeto de reajuste e revisões tarifárias das concessionárias. Como desde a época a ANEEL já tinha conhecimento do pedido da concessionária, mas manteve os critérios de cálculo definidos pela resolução GCE 91-2001 e ANEEL 31-2002, passa a analisar as alegações da recorrente com base na análise técnica feita pela SRE por meio da nota técnica 343 de 2010. Quanto à definição dos valores e prazos da RTE, foram levadas em consideração as regras fixadas na Lei 10.438 de 2002 e as diretrizes, critérios e parâmetros gerais definidos pela GCE na Resolução GCE 91 de 2001, que foram amplamente discutidos entre os agentes, mesmo antes da assinatura do Acordo Geral do Setor Elétrico. O prazo máximo de arrecadação da RTE foi calculado a partir da estimativa de taxa Selic, reajuste tarifário médio e crescimento do mercado, que não necessariamente se verificaram. Os montantes de demanda de energia dos contratos iniciais e de outras e de compra e venda de energia elétrica foram utilizados como parâmetro para o cálculo da perda de receita da distribuidora, conforme estabelece a resolução GCE 91 e a resolução ANEEL 31. No caso da Sugip, esses montantes foram homologados pelas resoluções 45 de 2002 e 173 de 2001. Assim, o entendimento da SRE é de que não é possível cogitar que o termo de acordo firmado entre a Sugip e a Chesf apenas em 2004, portanto, após o estabelecimento de todas as regras, valores e prazos da RTE, visando adequar os montantes de energia do correspondente contrato inicial ao mercado da Sugip do ano 2001, que sequer se verificou em função do racionamento dos anos subsequentes, pudesse impactar os valores e prazos da RTE homologados pela ANEEL, que seguiram estritamente as regras definidas no Acordo Geral do Setor Elétrico, na Lei 10.438 de 2002 e na Resolução GCE 91 de 2001. O próprio termo de acordo estabelece que, para fim de comercialização de energia entre as partes, os faturamentos já efetivados relativos ao período de fevereiro de 2001 e novembro de 2002, que inclui o período de racionamento, não serão alterados. Além disso, no acordo, a Sugip abre mão da totalidade do faturamento que teria direito relativo às sobras líquidas contratuais, assim como com a RTE, foram objeto do acordo geral do setor elétrico. Da mesma forma, é de se esperar que tal termo de acordo não afeta os valores e prazos estabelecidos antes de sua assinatura, o que resultaria no retorno de sua cobrança às tarifas de fornecimento da Sugip, contrariando o disposto nos parágrafos 11 e 16 do artigo 4º da Lei 10.438 de 2002. Nesse ponto, destaco dois importantes aspectos da RTE apontados no parecer 95/2007 da Procuradoria. Seu caráter indenizatório, por não constituir garantia de receita bruta e remuneração mínima às concessionárias, e, portanto, o risco inerente à sua arrecadação conforme os parágrafos 9 e 10 do artigo 4º da 10.438 de 2002 e a necessidade de garantir tratamento isonômico das concessionárias no que se refere à aplicação de regras, parâmetros e condições gerais. Em tal parecer, a Procuradoria concluiu que as perdas de receita da distribuidora decorrendo do racionamento de energia não poderiam ser recuperadas por meio de mecanismos de reajuste e revisão já previstos nos contratos de concessão. Caso contrário, não haveria necessidade de adição de lei específica para tratar da questão. Dessa forma, não há respaldo legal e contratual para o reconhecimento do componente financeiro no reajuste e revisões tarifárias a fim de recuperar a perda relacionada ao racionamento de energia. Dessa forma, não houve erro metodológico na homologação dos valores e prazo da RTE para surgir, uma vez que foram observadas regras, parâmetros e condições gerais definidas nas resoluções citadas e aplicadas todas as demais concessionárias garantidas o tratamento isonômico. Por todo o exposto, conclui-se não ser possível utilizar instrumento regulatório alternativo para o cálculo do valor da RTE e nem para a recuperação desse. Portanto,
não é possível acatar o pleito da Sugip de alteração dos valores homologados pela Receita e o reconhecimento do reajuste tarifário de componente financeiro para compensar os valores não recuperados por meio da aplicação da RTE às suas tarifas de fornecimento. Na prática, porém, os montantes de energia contratada existiam, eram levados em conta no reajuste, mas a ANEEL não teve, infelizmente, como tratá-los como um contrato inicial ou equivalente. Eu só sei que os montantes de energia, eu acompanhei muito essa discussão, embora não fosse da área de tarifa, porque como eu coordenei a implantação do acordo, então tive várias reuniões com a Chesp, a Energip e a Sugip para tratar desse contrato. E não existia dúvida de que, para efeito das tarifas anteriormente, esses montantes eram considerados. Como esse aditivo estava sendo negociado no meio de toda essa confusão, a SRE e a SFF, quando calculou lá as perdas, quando calcularam as perdas do racionamento, não consideraram esse montante, mas também não existiam os contratos. Está certa a Procuradoria quando diz isso, e não tem como tratar isso agora, desde 2007, como componente financeiro, que no caso da empresa as perdas de receita eram tão pequenas, segundo o cálculo feito, foi tudo recuperado em 12 meses. Do exposto do que consta do processo 48.500.055.84.2005.10, voto por conhecer e, no mérito, negar provimento ao pedido de reconsideração interposto pela Sugip em face da resolução homologatória 259/2005, que homologou o resultado do reajuste tarifário anual 2005 da concessionária. É o voto. Ok, em discussão. Já que Deus não deu jeito, né? Não teve milagre, né? Eu estou esperando, alguém podia aparecer com uma solução que eu não tinha. Mas não, essas polêmicas aí do racionamento também exigir muito de Deus para dar um jeito disso. A coisa é complicada. Esse caso aí é um caso antigo, né? Que eles reclamam essa. Todo reajuste é igual. Ok, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator, de tudo por conhecer, no meio negar provimento, a pedido de reconsideração interposto pela Sugip em face da resolução homologatória 259 de 12 de dezembro de 2005, que homologou o resultado do reajuste tarifário de 2005 desta concessionária.